Do dia 15 a 21 de outubro, aconteceu no espaço de eventos Área Hall o programa Arena do Futuro com o pastor Luiz Gonçalves. Até o final de semana, mais de 15 mil pessoas visitaram o auditório. Ao longo da semana, cerca de 200 pessoas foram batizadas e muitas decisões foram tomadas. E durante a semana, quem não pôde estar presente no evento pôde acompanhar pela internet. O pastor James Luciano destacou a importância da transmissão de evangelismos via web. Hoje não podemos mais deixar de lançar mão a um instrumento tão poderoso que a internet. Estamos alcançando aqui cerca de 3 mil pessoas, mas através da internet milhares de pessoas estão sendo alcançadas. Aqui foram batizadas cerca de 200 pessoas que já se decidiram a Jesus Cristo, mas tenho certeza de que milhares de pessoas estão decidindo através da internet. O evento ainda teve a participação da cantora Cíntia Alves e do Arte Trio.